Gente, tudo bem com vocês? Menina, tô aqui rodeada de comprinha da Shein, daqueles lookinhos que vocês adoram. Então, minha gente, é isso mesmo. Fiz aquelas comprinhas na Shein. Shein. Enfim, do jeito que você quiser chamar, eu chamo Shein. Mas assim, cada um chama de um jeito e vai dar tudo certo. Todo mundo entende que loja é. E aí, eu separei aqui as comprinhas. Deixei tudo chegar pra poder mostrar tudo pra vocês. Separei em looks, né? Porque aí eu vou provando, vou contando pra vocês. Eu tô abrindo realmente agora, tá? Eu deixei tudo guardadinho. E tô fazendo esse unboxing junto com vocês. Então, imagina a minha ansiedade, menina, pra poder usar essas roupas. Mas eu esperando pra poder gravar o vídeo pra vocês. Então, só por isso, taca muito like aí. Eu quero surra de like, de comentário. Eu quero que vocês interajam muito. Porque assim, menina, eu faço realmente por amor a vocês. Por quê? Porque a Shein não tá me mandando nada. Nunca me mandou nada, minha filha. Eu compro. Tô aqui na humildade. Compro os lookinhos. Nós não tem nem o cupom de desconto, minha gente. Pelo amor de Deus, a Shein tá dormindo no ponto, né? Porque aqui eu compro do meu bolso e compartilho só porque eu sei que vocês gostam. Então é isso, minha gente. Tô aqui pra mostrar pra vocês esses lookinhos nessa comprinha de looks da Shein. Então, se quiser conferir, é só continuar assistindo o vídeo. Simbora. Tô ansiosa, menina. Meu Deus do céu. Ah, minha gente, como eu disse pra vocês, eu já separei tudo conforme eu vou vestir, né? Pra gente ganhar tempo e pra também combinar uma peça com a outra. Uma composição, a gente já mostrar duas peças, três peças, pra gente otimizar aqui o vídeo, beleza? Então eu vou começar aqui, vamos lá. Eu já vou começar por essa t-shirt aí. Ai, gente, ela é linda, maravilhosa. Eu achei ela muito linda. Eu amo as t-shirts da Shein. Elas têm uma qualidade excelente. Então, ó, tô abrindo aqui. Ó, já vou mostrar aqui pra vocês. Eu acho muito, muito estiloso essas estampas, que elas são de uma cor só. Elas têm uma pegada mais street, mas também não é muito coloridona. Eu achei essa aqui muito linda. O tecido é maravilhoso, já tô vendo aqui, é maravilhoso. A gente consegue ver que ela não é branca, sabe? Ela é um branco off-white aí. Como diz minha mãe, a gente tava conversando hoje, ela disse que tem 50 tons de branco, eu acredite, porque todo branco é diferente, ó. Esse branco que eu tô é diferente desse que eu já tô aqui. Enfim, né? Vocês entenderam. Só de pegar ela, já estou otimista. E a gente vai vestir ela com essa calça branca. Ai, gente, olha. Gente, ela... Nossa, ela tem um jeans maravilhoso. Cara, que calça perfeita. Olha, ela tem um desenho muito bonito. Acho que vai ajustar bem na cintura. Uma coisa interessante também pra ressaltar pra vocês é que não se baseie só nos tamanhos. Vá nas medidas, em centímetros. Sempre tem a tabelinha. Porque vocês vão ver, vai ter peça que eu vou mostrar aqui pra vocês que eu pedi no G. E essa aqui eu pedi no tamanho S. Então eu sempre vou no tamanho da minha cintura, no tamanho do meu quadril. E vejo lá qual é a medida que vai se encaixar. Porque as calças da Shein, as roupas da Shein, é assim, tem uma roupa que é uma medida, tem outra que já é outra, então não adianta, não peça tudo igual, porque você vai gastar dinheiro. Mas enfim, né? Enfim, falei demais. Vamos vestir? Bora provar esse primeiro look? Ai, meu Deus. Menina, presta atenção, ó, coloquei a blusa, passei o pano. Eu acho que ficaria melhor se não fosse com uma blusa tão grande, porque deu uma marcada aqui na calça, né? Mas, ó, a blusa é bem larguinha, do jeito que eu gosto, bem over. Linda, maravilhosa, veste super bem. Mas o que falar dessa calça? Gente, essa calça ficou tudo. Sabe que é tudo? Tudo, tudo, tudo e mais um pouco. Ó, como eu falei pra vocês, aqui é a camisa. Por isso que tá meio marcada, então ignora. Vocês não estão entendendo o quanto essa calça veste bem, minha gente. Ficou muito boa mesmo. Olha isso daqui, ó. Vou gravar aqui só pra vocês verem, sem a calça por dentro, sem tá marcando. Olha como ela é a cintura. Presta atenção nisso. Ó. Muito show. Estou assim em choque com tamanha perfeição.
O próximo look vai ser esse conjunto. Vocês vão entender aí, mas eu não tenho certeza se ele é vendido junto ou separado. Eu tenho quase certeza que ele é separado, até porque ele veio separado, tá vendo? Mas aí eu vou mostrar pra vocês como um conjunto mesmo. Vamos tirar a certeza? Porque eu não gosto de trabalhar, né, com achismo. A gente tem que tirar a certeza. Inclusive, essa capinha maravilhosa que eu sei que vocês vão perguntar. Gente, olha isso, perfeita. Também é da Shein e eu já vou deixar nos cards aí, tá? Todos os acessórios, roupa, calçado, joia, esse tipo de coisa, assim, eu fiz um vídeo de acessórios. Então, tem muita coisa top. Eu tenho quase certeza, gente, que é vendido separadamente. É como se fosse um conjunto, mas é vendido separado. Sim, certeza. Já tirei a certeza aqui. A Shein, assim, lasca a gente, né? Faz os conjuntos pra gente comprar separado. Aí é de lascar, minha amiga. Mas, enfim, eu achei essa estampa muito bonita. Eu gosto dessas linhas, dessa coisa mais abstrata. Vocês sabem que eu não uso muito estampa, mas eu gosto desse tipo aí. Aí tem a camisa e a calça. Vou abrir primeiro aqui a camisa. Tá vendo aqui? Assim, ó. Eu pedi ela bem folgada aqui. Nossa, tamanho S. Ó, mas ela é bem mais soltinha. Eu acho que é o modelo. Acredito que seja o modelo mesmo. Tá vendo, ó? Mas ela é bem feitinha, tá? Achei ela bem feitinha, ó. Ela vai ser manga longa. É, dá pra perceber que ela vai ser bem maior, sabe? Você vai vestir, ela vai ficar grandona mesmo. Agora vamos virar a calça. Eu não tô dizendo pra você, gente. É um conjunto. É porque eles também lascam com a gente. Não quer vender junto. Pra gente se ferrar, entendeu? Entendeu? Ó, mas a calça, pra vocês verem, a calça eu já pedi tamanho M, porque eu odeio calça muito apertada. Ó, e essa aqui ela vai ter elástico na parte de trás. Ó, a parte da frente é assim, ela tem bolso. Gente, o tecido é muito bom, eu já tô assim, muito otimista. É um tecido assim, fresquinho, sabe, molinho, mas também não é aquele tecido fuleiro, sabe? Ó, e o corte dela vai ser como se fosse uma pantalona, assim, bem folgadão. Vai ficar uma roupa bem estilosa, assim. Gente, amei. Muito bem feita, viu? Muito bem feita mesmo. Enfim, vamos vestir esse conjunto. Vamos vestir esse conjunto, que eu quero ficar senhora chique. Esse aqui tá muito diferentão, presta atenção, ó. A camisa, eu coloquei aqui por dentro, mas eu solto já pra vocês verem. É um tamanho bom, folgadinho. A calça, eu já acho que eu poderia ter escolhido no P. Tá vendo? Eu acho que ela ficou soltona até demais. Meio que deixou uma coisa, uma mais quadradona, não sei. Mas eu acho que ficou muito desacinturada, sabe? Eu amo roupa ovo, vocês sabem, né? Mas eu acho que essa aqui ficou soltona demais. Não sei, não sei. Mas que é bonito, é. Eu sei que a maioria das pessoas vão estranhar um pouco. Mas eu gosto dessa vibe aqui. Eu também amei essa estampa. Eu acho que colocando um preto, colocando calçado mais... Calçado preto, enfim, um óculos, uma coisa assim. Eu acho que fica style. O que vocês acham? As próximas peças vão ser... esta blusinha aqui, que é uma blusinha básica. Gente, eu sou viciada em blusa básica, você já saiba, viu? Viciada, que é essa daí. E aqui está ela. Ela tem um tecido bem fresquinho, mas eu já vejo que ela é fina. Ela é como se fosse uma segunda pele mesmo, tá? Então, se você for comprar, já esteja ciente. Aí ela vai ter uma golinha, mas é uma leve gola alta. Não é coisa demais não, tá? Ó, questão de 3-4 dedinhos de gola. E aí ela vai ter a manga longa, ó, tá vendo? E aí junto com ela a gente vai vestir essa peça aqui, que é esse vestido de seda, vocês estão vendo. Ele tá muito, muito em alta, esse tipo de vestido. E quando eu vi esse aqui na Shein, eu fiquei encantada. Olha como que ele vem. Ele tem a alça, como se fosse uma joia, gente, como se fosse um colar, tá vendo isso aqui? Ó, foca, tá vendo isso? Que luxo. Ó, e ele é assim, ó, ele é creme, né, nude, na verdade. Ele vai ser midi e ele é desse modelinho, tá muito em alta, que é um modelo muito feminino. Vamos provar esses dois pra ver o que que dá. E aqui está nossa segunda pele, muito, muito confortável, muito maciazinha, sabe? Muito boa de vestir. Nossa, eu tô assim apaixonada, minha gente, foi muito bom mesmo. E aí o vestido de seda também, ó, tá aqui, eu só tô achando essa alça aqui, tomara que dê pra arrumar, eu tô achando ela um pouquinho folgada, não sei. Mas ó, ficou assim, ó, o vestido. Eu achei que ficou lindo, ficou bom em mim, não ficou nem apertado demais, nem frouxo demais, ficou no modelo. Gostei demais das duas peças. Eu achei que o vestido não fosse vestir tão bem, mas vestiu muito, muito bem. As próximas peças são
Essa camisa aqui, ela é bem parecida com a branca que eu já mostrei. Só que essa daqui, ela vai ter a estampa do Brooklyn. Mas ela é bem nessa vibe, sabe? E tá muito em alta esse tipo de camisa. Até pra quem gosta de peças mais básicas, porque elas são muito bonitas. Me parece bastante o mesmo tecido daquela t-shirt da primeira branca da Califórnia, que eu mostrei pra vocês. Bem bonita a estampa. Bem arrumadinha, tecido muito bom. Não, se a t-shirt tiver um tecido bom, não adianta, é top. E também quero mostrar essa calça de alfaiataria. A gente quer um negócio bem diferentão, minha filha. Eu vou provar t-shirt com alfaiataria, sim senhora, porque eu amo misturar estilos, não adianta. Tá aqui, ó, essa calça. Ela me parece ser de linho. O tecido, assim, não é um tecido que eu curta tanto. Eu prefiro outros. Mas não deixa de ser bonita. É a calça bem bonita, bem feita. Achei bem feita. Vamos vestir essas duas peças pra gente pirar. Eu tô apaixonada, não sei se foi porque eu acertei muito na composição em colocar os dois, mas tô apaixonada. Sem contar na calça de alfaiataria, ela veio bem justinha na cintura e depois veio um tamanho confortável. Ela pega só na cintura mesmo, o que é maravilhoso isso, porque já dá uma ajustada. Vocês viram, ó, que deu uma bela de uma cinturada e eu estou assim apaixonada, gente. Apaixonada, com certeza vou usar esse look aqui desse jeito aqui e de outras maneiras, é claro, mas assim... Gente, o que é essa calça e o que é essa blusa? As duas maravilhosas. Nossa, meu Deus, amei. As próximas peças são, primeiramente, esse tricôzinho aí, que está aqui na minha mão. Ó, golinha alta, é um tricôzinho de fato. E aí é como se fosse um cropped, tá? Vai ser bem quentinho. Acredito que eu não vá conseguir usar assim quando tiver muito calor, sabe? Porque realmente é pra ser quentinho, mesmo que seja sem manga, que seja cavada. Mas é um modelinho muito bonito, que combina muito. Fica muito bonito com blazer, eu acho muito bonito. E aí, junto com esse tricôzinho, eu vou mostrar essa calça de alfaiataria. Presta atenção, pra vocês verem como o que fala mais são as medidas. Medidas e não o tamanho que tem lá, tipo PMG. São as medidas que mais pesa. Tá vendo essa calça aí? Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tá aqui ela. Eu pedi ela no tamanho G. Eu pedi no tamanho G, de fato, porque ela é muito pequena. A forma dela é muito pequena, gente. Pode ser que ela fique folgada em mim, mas a tamanho M já poderia ficar mais apertada. Eu prefiro que venha uma peça mais folgada, porque eu posso ajustar. Então, eu sempre faço assim. Eu achei a cor um pouco diferente da foto. Não sei explicar. Aqui ela me parece mais verde. Na foto ela parece mais nude. Tipo isso, sabe? Vamos provar esse lookinho. Ah, deixa eu dizer assim uma coisa, né? Um hack pra vocês. Essa roupa aqui, ela tá muito forte o cheiro dela. Eu tive que abrir ela. As outras eu tô abrindo agora, mas essa eu tive que abrir porque veio num pacote que foi vítima de um incêndio. Olha, gente, que loucura. Olha que loucura. Não sei nem explicar esse rolê. Mas eu só sei que o carteiro falou. Tipo, olha, essa peça aqui, ela... Então, ela tava no incêndio. Ela quase que incendiou, quase que tocou fogo. O pacote veio quase que destruído. Nenhuma peça, graças a Deus, nenhuma peça veio destruída, não. Mas, tipo, veio... Gente, tá com cheiro de fumaça que impregnou nas linhas, eu acho, da roupa. Que não sai, não sai. Tô falando demais, só sei que esse pacote foi vítima de incêndio. E eu achei muito curioso pra dizer pra vocês. Uma loucura, só comigo acontecem essas coisas. Olha aqui como ficou. Aqui tá o tricô, ficou no tamanho muito bom. Vestiu muito bem, ó, tá certinho. Nem folgado demais. Nem apertado demais, do jeito que eu gosto. Achei que ficou lindo demais. A calça também está aqui, ó. Nossa calça tamanho G. Acredite se quiser, pra mim ficou ótimo. Ó, ela ficou um pouquinho folgada, você consegue ver assim, ó. Mas nada que atrapalhe. Eu gosto de roupa assim, gente. Ó, vai ter a perninha solta. Uma calça de alfaiataria, parece um pouco uma pantalona. Eu achei que vestiu muito, muito bem. Muito confortávelzinha, sabe? Muito boa, gente, muito boa. O próximo look, confesso que tem uma peça que eu tô assim louca pra usar, louca, louca, louca. As primeiras que eu vou mostrar, que eu vou pegar e vou montar nesse look aqui, são essas blusinhas básicas. Eu nem ia mostrar pra vocês, gente. Eu compro muita blusa básica, muito. Eu comprei esse conjuntinho aí, tá? Eu comprei mais pra estar em casa e tal, ou pra usar por dentro, se der, se não ficar mostrando tanto a barriga, eu posso usar. Elas são bem confortáveis, ó, vem nesse tamanho aqui. Ó,
aí também veio essa cor aqui, que eu achei maravilhosa. Olha que linda, gente. Essa daqui, dessa cor, eu vou usar no próximo look. Mas agora eu vou usar essa branquinha aqui. Mas enfim, tô só mostrando pra vocês. Fora essas que eu mostrei, também vai ter a cinza. Gente, isso aqui é vida pra estar em casa. Vida. As peças básicas da Shein são tudo. Tudo, tudo, tudo. E essa pretinha. Que coisa mais linda, gente. São bem baratinhas. Junto com a regata, eu comprei uma calça wide leg. A vontade que eu tava de abrir essa calça, vocês não estão entendendo. Gente, ela é tudo. O que é esse jeans? Gente, o jeans é muito bom. O jeans é muito bom, cara. Olha isso. Olha detalhes dessa perfeição. Parece muito as calças da Zara, gente. Mas é muito. Como vocês sabem, né? O modelo da wide leg, ela desce na perna. Retona mesmo, assim, ó. E, por fim, pra gente terminar esse look, montar tudo, eu também vou colocar um blazer. Eu gosto de blazer mais grandão, sabe? Ele parece muito com o material desse que eu tô. Me parece ser bem feito, tá? Mas blazer não adianta, né, gente? A gente vai ver mesmo é no corpo. Então, minha amiga, simbora vestir esse look? Eita, será que esse look é o look que eu tô mais ansiosa? Eu estou simplesmente, assim, em choque já, viu? Coloquei a regatinha que eu mostrei pra vocês, tá aqui, ó, vestiu super bem. Aqui está a nossa wide leg, que ficou perfeita na cintura. É um jeans mais grosso, tá? Então já esteja sabendo. Não vai ficar aquele jeans super confortável de usar, não. Mas, em contrapartida, ela tem um caimento muito bonito, fica bem arrumado no corpo, sabe? Ela me parece muito aquela calça branca que eu vesti, a primeira, eu acho. Nasceu pra mim essa calça, simplesmente perfeita no meu corpo, é sério. E de última peça, né, de terceira peça, temos o blazer over. Eu preciso dizer, gente, tudo, ficou tudo, ficou tudo. Do soltão, eu gosto desse tipo de blazer que vai até aqui. Simplesmente amei, eu estou chocada. Não vou mais sair dele, nem que eu passe calor. Mas eu não saio de dentro desse blazer, porque ficou tudo, gente. Meu Deus, o look já vem pronto. E agora um look, basicamente com as três peças também. A primeira peça que eu quero mostrar é essa calça de moletom, que eu também namorava com ela há bastante tempo. E assim, moletom sempre gosto de pedir bem grande, tá, gente? Pedir no M. E aí ela é branca, de elástico. Eu odeio peça de elástico que me aperta demais, que me sufoca. Eu odeio, gente. Então eu pedi bem mais de boa, folgadinha. E aí ela é bem solta. O tecido é muito bom. Eu vou vestir junto com essa regatinha aqui, ó. E também tenho outra peça pra vestir junto. Blazer branco. É, menina, eu tenho dois blazers brancos, só que eles não são over. Eles têm a manga puxada e eu queria um com a manga normal, sabe? E aqui está essa maravilha. Ele é com textura, tá? Ó, tá vendo? Ele vai ser com textura. Manga grande, como eu gosto. Ele é pesado, viu, menina? Pensa num bicho pesado. Enfim, simbora vestir, minha gente. Simbora vestir esse último look. Que rufem os tambores. Cá estamos, olha. Tá aqui a regatinha, que é uma regata tipo cor de pele, né? Do mesmo jeito da outra que eu mostrei. E aí, a nossa peça, eu coloquei sem o blazer. Já já vou colocar o blazer, tá? Só pra vocês verem melhor. Aqui está o nosso moletom. Ó, eu pedi, como eu disse pra vocês, ele tá um pouquinho folgado na cintura, mas eu prefiro mesmo. Porque aí eu posso usar ele mais embaixo, mais em cima, muito confortável. A modelagem é muito bonita, gostei muito. Então agora a gente vai colocar o blazer. Vamos ver com o blazer. Bora. O que é esse blazer, gente? O que é esse blazer? Simplesmente, ele é muito, muito estruturado, gente. Muito bem feito. O ombro bem arrumado no lugar. Aqui eu gostei do comprimento da manga. Gostei do comprimento dele. Ele me parece ser um pouquinho maior do que o preto. Eu mostrei pra vocês, ó. Ele tem uma textura. Ele não é lisão. Ele tá perfeito, sem defeitos. Estou assim, chocada, minha gente. Blazer pra ser bonita é difícil. E esse aqui eu amei muito. Então foi isso, menina.
Menina, então foi isso, minha gente. Essas foram as comprinhas, não é mesmo? A gente tá no meio da bagunça. Tá no meio da bagunça, mas é uma bagunça boa. Eu gosto demais, gente. Porque assim, além de mostrar pra vocês, além de conferir, de dar minhas primeiras impressões, vocês sempre conferem aí dicas, porque eu sempre combino e já mostro uma produção, um look interessante pra vocês. E eu acho que esse vídeo é bem bacana. Eu gosto muito de fazer, vocês gostam muito de assistir. E aí eu fico muito feliz de trazer pra vocês. Sério mesmo. Então foi isso, meus amores. Esse foi o vídeo. Se você gostou, avalia muito clicando em gostei. Se inscreve no canal se não é inscrito. Eu quero que você comente aqui embaixo. Qual foi que você mais gostou? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu quero que você me conte aí embaixo, viu, amiga? Então é isso, meus amores. Um beijo. Fiquem com Deus. E até a próxima. Tchau.